Sabia que a nutrição é o grande aliado para conseguir uma vida mais saudável? Então, na série NutriLive, eu, nutricionista oficial Fernanda Selingardi, irei apresentar um pouco da importância em conciliar uma boa alimentação com os treinos. Informações sobre alguns assuntos específicos para te ajudar a ter muito mais conhecimento sobre essa área. E o mais importante, dicas de como alcançar seus objetivos sem sofrimento algum. Fique com a gente até o final desse vídeo e não se esqueça de deixar seu like, compartilhar esse vídeo e deixar nos comentários dúvidas para que eu possa lhe ajudar. Fala, fala pessoal, tudo ótimo com vocês? Fernanda Selingardi aqui para nossa live de hoje. E eu quero saber, você já ouviu algum desses questionamentos? Quer emagrecer, mas não consigo. Já tentei várias dietas e nenhuma tem um resultado? O que será que eu faço de errado para não emagrecer? Eu já ouvi muitas vezes no consultório, nos grupos, no dia a dia, o pessoal me pergunta direto no Instagram. Então eu resolvi fazer essa live, gente. 5 erros que não te deixam emagrecer, certo? Fica comigo e anota tudo. E aproveita, já se inscreve no canal agora, ó, ativa aí o sininho, inscreve no canal, ativa o sininho para estar sempre por dentro dos nossos vídeos, dá um like e já compartilha, aproveita, compartilha agora, tá? Com o máximo de pessoas que você conhece essa informação, para que todo mundo fique sabendo, certo? E já eu vou falar aí o hashtag da nossa live de hoje. Então, o que acontece, gente? Em consulta, a gente investiga o estilo de vida do paciente. Alimentação, exercícios, o sono, faz aquele check-up hormonal e de vitaminas, né? E todas as outras informações que pode fornecer aí subsídios para o plano de tratamento, né? Que é um plano individual e eficaz. Então, a gente tem que saber todos os dados do indivíduo para poder colocar o bom plano. Então, com toda essa experiência aqui, eu separei aqui para vocês os 5 principais erros. Tem vários, mas vamos falar aqui dos principais cometidos por aquelas pessoas que querem emagrecer, mas não conseguem aí alcançar o objetivo. Então, a hashtag de hoje é erros do emagrecimento, tá? Quais são os erros do emagrecimento? Erro número 1, iniciar o tratamento, gente, sem realizar análise da composição corporal. Muitas vezes, mulherada, para com isso, vocês ficam aí dando importância ao peso só, ao peso da balança. Vocês não levam em conta aí a composição física, não levam em conta a composição física. Então, você tem que saber quanto você tem de massa magra, que é o músculo, quanto você tem de massa gorda, que é a gordura, que é a gordura corporal, que é a gordura visceral. E sem saber esses dados, você não consegue saber sua evolução. Você fica pensando no peso. Aí muitas vezes você fala lá, ai, tô com 70 quilos, meu peso ideal é 60, aí tem que emagrecer 10 quilos. Aí você faz aquelas loucuras e emagrece os 10 quilos, você não sabe se foi de massa magra, você não sabe se foi de líquido, e geralmente é de massa magra e líquido. E aí o que acontece? Aumenta a sua gordura, reduz a massa magra e você não consegue manter isso. E fica pior, porque você deixa o seu organismo mais lento, não pode fazer isso. Então, muito bom fazer um acompanhamento efetivo, através da análise da composição corporal, porque assim você consegue ver quanto que você emagreceu, desse peso, quanto foi de gordura que você perdeu, quanto você ganhou de massa magra. E assim, você vai emagrecer de forma efetiva e vai conseguir manter esse peso. Então, erro 1 é ficar na neura da loucura, da balança, né? Vocês têm mania de deixar a balancinha no banheiro e pesa o tempo inteiro. Onde vê uma balança, tem que subir em cima para pesar. Então, esse é um erro aí, número 1. Segundo erro é adotar dieta e suplemento do amigo, né? Ou de pessoa que não é especializada. Então, hoje em dia, com a internet, você pega o celularzinho, dieta para emagrecer. Ou então, você tá lá rodando o Instagram,
vê o povo sarado, né? Com a mulher sarada, aquele cara sarado, fala, nossa, eu quero comer o que eles comem, porque aí eu vou ficar igual. Gente, não. Não, o que você tem que entender? O que é bom para uma pessoa pode não ser bom para outra pessoa. Porque não existe uma dieta ideal. A nutrição não é igual a receita. É fazer um bolo, que bolo gostoso, qual que é a receita? Ah, você coloca tantos ovos, tanta farinha de aveia, tanto isso, tanto aquilo. Não, a nutrição não é assim. Então, a melhor dieta é aquela que você vai conseguir manter. É aquela que você vai conseguir seguir, de acordo com os seus hábitos. Essa é a melhor dieta. Então, não adianta pegar a dieta da blogueira, a dieta do amigo, a dieta do seu professor. Não, ou suplemento só que ele toma. Muitas vezes vocês tomam um suplemento errado, porque vocês não têm uma orientação correta de como tem que fazer. Então, esse também é um erro, primordial. É um erro, assim, que eu acho que a gente tem que pontuar, porque é muito importante. Muitas vezes vocês ficam brincando com a alimentação. Vê a dieta da moda, começa a fazer e isso vai prejudicando o seu organismo. Vai fazendo com que cada vez mais você fique naquele efeito Santoni, emagrece, engorda, emagrece, engorda. Isso causa frustração, causa, né, uma angústia e vai causar uma compulsão alimentar. Terceiro erro é dormir pouco. Gente, o sono é essencial, tá? Para o controle hormonal, redução do estresse e também para fazer hipertrofia muscular, que é o ganho da massa. Você precisa de uma boa noite de sono. Não é só dormir, é um sono tranquilo. Muitas vezes você fica acordando para ir no banheiro, ou você fica tendo sonos agitados, você acorda várias vezes à noite. Isso atrapalha a sua modulação, né, hormonal. Então, tem uma live até só de sono, sono e emagrecimento. Muito importante ver essa live, tá aí na playlist, vai lá na playlist, entra Nutri Live, acha essa live, ela é muito importante. Então, dormir pouco atrapalha, sim, seu processo de emagrecimento. Então, é importante aí controlar seu sono, dormir bem para, ó, ficar excelente aí. Não cometa esse erro. Quarto erro, fazer dieta radical. Então, a pessoa tem mania lá, né, de fazer a dieta radical de segunda a sexta. Não, segunda a sexta eu tô super focada. Vai na aguinha, pega a saladinha, acho que só vai comer salada e fruta, né? Não, porque é saudável, come só salada e fruta. Chegou sexta-noite, e agora é final de semana. Final de semana, já começa a ir pro bar, ou vai pra pizzaria, vai pro restaurante, começa a comer o que quiser. Sábado já começa com o pastel de manhã e o caldo da cana, e aí você vai tomar cerveja e já ficou geral. Sexta-noite, sábado e domingo. É segunda-feira, você volta naquela dieta regrada. Gente, isso aí tá totalmente errado. Seu corpo, ele não sabe que é segunda-feira você vai fazer de um jeito e sábado e domingo você vai fazer de outro jeito. Não. Então, você só tá se enganando. Porque você comeu tanta caloria no final de semana que não adiantou nada. Aquela grande privação durante a semana. Então, a gente tem que ter um bom plano alimentar. A gente tem que fazer boas combinações, a gente não pode ficar com essa ansiedade que vai ser final de semana, e daí final de semana eu como o que eu quiser, durante a semana eu controlo. Não, controle todas as suas refeições, e entre elas tenha refeições livres. Ai, sábado à noite eu vou sair para comer. Faz sua refeição livre, mas mantenha o café da manhã, mantenha o almoço, não precisa fazer o dia inteiro de comilança. Tudo, gente, é questão de equilíbrio. Não adianta ficar super restritivo durante a semana e depois ficar o pé na jaca. Isso só piora o seu metabolismo. Então, a gente precisa manter sempre o equilíbrio. Então, vale mais um pedacinho de chocolate meio amargo por dia do que você comer uma barra inteira no sábado, de uma vez só. Então, vamos pensar nisso. Equilíbrio é importante. É importante escolher um bom plano alimentar, aquele que você vai conseguir seguir de acordo com seus hábitos, com seu estilo de vida, com seu objetivo e também com o que você vai precisar fazer, certo? Então, atenção nisso. E aqui, o último erro muito comum é o das bebidas alcoólicas. Gente, as bebidas alcoólicas, elas atrapalham aí o seu processo de emagrecimento. Então, eu sempre escuto.
Ai, porque eu bebo, mas aí eu fico assim, sabe, sem comer. E olha, eu tô mantendo, gente. Você não existe, você tá mantendo o quê? Muitas vezes você deve estar mantendo a aparência, porque a sua gordura corporal vai aumentar com o passar da idade. Você pode manter quando você é novinho, vai passando a idade, você não vai conseguir manter, seu metabolismo vai mudando, então muita atenção. Muita atenção, não adianta nada você manter uma aparência, um corpo aparente saudável agora e depois você não conseguir manter. O álcool, além das calorias, gente, que ele tem, ele faz com que seu corpo fique inflamado. Então, você vai ter um corpo inflamado, isso vai prejudicar o seu emagrecimento. Ao longo dos anos, pode causar, muito provável, que você tenha um problema de saúde, tá? Que pode causar vários problemas. Você vai ter mais gordura corporal e cada vez mais vai ficar difícil para você manter esse peso ou para você nem manter, né? Para você conseguir emagrecer. Então, muita atenção ao álcool, tá? Porque álcool é uma coisa mais fácil de consumir. Você beber 20 latinhas de cerveja é mais fácil do que você comer 20 pães, né? É difícil. Quem consegue comer 20 pães? Mas 20 latinhas também é difícil, né? Mas pode ser que tenha gente que consiga. Então, vamos focar que o álcool atrapalha muito no processo de emagrecimento também. Então, o que eu quero que vocês façam agora? Quero que você reflita aí qual desses, né, é o erro que você está cometendo, ou se são todos, e já faça os ajustes necessários, certo? Então, vê aí o que você está fazendo, faz o ajuste necessário. A gente precisa pensar, emagrecer, a gente tem que emagrecer e depois tem que manter. É algo que a gente precisa manter a saúde a vida inteira. Não é num período de tempo. Não é agora, amanhã não tem problema, né? Quando eu tô feliz, quando eu tô triste, eu vou jacar. Não. É qualidade de vida. Emagrecimento, eu sempre falo, vai muito além da estética. Não tem a ver com estética. Tem a ver com qualidade de vida, tem a ver com saúde, tem a ver com longevidade. Então, você sempre tem que procurar um programa de emagrecimento que vá fazer com que você aprenda realmente a comer, que você entenda como funciona o seu organismo, tenha uma boa relação com a comida sempre. Isso vai ser um hábito ao longo da sua vida, certo? Agora aí, mais 5 minutinhos, onde eu vou tirar mais dúvidas aí que vocês tenham. E fica ligado, compartilha essa live aqui com o máximo de pessoas, dá seu like, não é inscrito no nosso canal, se inscreve, ajuda a Nutri aqui, já promove o nosso canal, gente, para várias pessoas, que a gente vai levar saúde aí para quem precisar e muita informação. Beijão e até a próxima!